Mas qual é o. Isto é o aperitivo, isto é sobre o que falar. Olha, pediu do osso, pode-se justo. Tem filhas, pô, não tem filhos. Tem filhas. Olha, filha virou. Ajuda, João, olha ali. Ajuda, velho. Mas vamos olhar para os teus amigos lá fora. Ui. Está aqui outro mão. Linda é o nome da minha filha. Carolina. Thank you.
Thank you.
Ai, tu vai voar hoje.